Pagar boleto com cartão de crédito está cada vez mais difícil, né? Pois é, e o que sobrou para nós agora, a melhor opção que a gente tem para ainda fazer isso sem taxas, é com o aplicativo 99. Sem taxas de certo modo, né? Porque antes era totalmente sem taxa, podia pagar até R$ 4.000 por mês, qualquer tipo de boleto, totalmente sem taxa, pagando com cartão de crédito. Pois eles foram diminuindo isso. E hoje, na data de hoje, ainda acho que o 99 é o melhor, né? Que a gente pode pagar boletos e contas sem taxa, mas somente para contas de consumo. O que que são contas de consumo? Água, luz, internet. Quem é MEI também pode pagar o DAS lá, porque são todas as contas que começam com o código de barras sendo o número 8. É totalmente de graça ainda. Até não muito tempo atrás, o 99, que para que fosse outro tipo de boleto, né, que não fosse de consumo, até R$ 100 tu estava isento de taxa. Mas agora eles cortaram isso aí. Mas segue sendo o melhor app para a gente pagar conta com cartão de crédito, menos as contas de consumo, né? Só que tem um detalhe. Olha só, o 99 antes existiu o 99, o famoso 99 Pay, mas é que é o 99, que é o táxi, 99 táxi. Então, tinha ele, que é o de corrida, aquele que a gente pega como se fosse o Uber, né? E depois começaram a fazer pagamentos ali. E daí, então, um tempo depois, lançaram o 99 pagamentos. Esse aí eu não curti, nem consegui usar direito. Tentei várias vezes e não consegui. Até excluí ele, porque sempre que eu ia entrar, não funcionava. Aí, o que eu fiz é usar o 99 normal de corrida. E ali ele tem um lugar onde tu pode fazer pagamentos. E eu vou te mostrar agora como é que tu faz tudo isso ali dentro do app, tá? Como é que tu vai fazer um pagamento. Eu vou mostrar o passo a passo, tá? Para te entender direitinho como é que tu faz. É só conta de consumo, tá? Para pagar sem tarifa, sem taxa, pagando com cartão de crédito. Beleza? Vamos lá dentro do app agora. Mas antes disso, se ainda não está inscrito no canal, quero te pedir para se inscrever no canal, que não te custa nada e ajuda bastante aqui no meu trabalho de trazer conteúdo que tenha valor para você. Alguma dúvida, algum comentário? É só deixar nos comentários também. Agora eu vou mostrar direto lá dentro do app como é que tu faz, como é que funciona esse app. Beleza? Um app é o 99. É esse um aqui que tu tá vendo na minha tela, tá? Não é o outro, aquele que é mais amareladinho. Era verde, depois ficou amareladinho. Esse aqui, vamos lá. Eu entrei dentro do app, ó. Para mim cai direto nessa tela, porque eu só uso para pagamento. Se não, o teu, tu nunca entrou, talvez vai cair nessa terra aqui, ó, que é de corrida. Aí para te pegar como se fosse um Uber, tá? 1,99. Aí tem o comida, que para mim nem vale aqui na região que eu tô, e tem o 99 Pay bem no cantinho, que é a 99 parte dos pagamentos aqui nesse aplicativo, que é aqui que a gente faz os pagamentos. Olha aqui, se tu vê aqui em cima na minha carteira, eu tenho 8,33. O que que é isso aqui? Isso aqui é cashback. O que que é o cashback? O 99 tá com promoção já faz alguns meses aqui, que tu pagando o boleto, tu recebe 1% de cashback em cada pagamento. E esses R$ 8 aqui é de cashback, tá? Então aqui, ó, o que tu pode fazer, ó, pode fazer Pix normal, tu pode recarregar o celular, 3% de cashback. Tu pode investir em criptomoeda, tem gift card, tem transferência, tu pode transferir para quem tu quiser dinheiro da tua conta aqui. E como eu disse, ele funciona para pagar taxa zero só sendo conta de consumo, tá? Tem que ter o número 8 no código de barras. Então eu vou pagar um boleto aqui, eu clico aqui em pagar boleto. Aí abre aqui escanear, que se eu apertar em escanear, vai abrir a câmera para escanear o código de barra, né? Tu passa no código de barra ou inserir manualmente, que é o que eu vou fazer agora, porque eu já copiei o código da minha conta que eu peguei direto na internet. Eu vou colar aqui, ó. Colei aqui, confirmo. Olha, apareceu a minha conta aqui, o código de barra, quem que eu tô pagando, que é a Vivo, e o valor, tá? Que eu tô pagando aqui. E diz aqui embaixo, pagar 109,86. Ok. Vai dar carregando, deu opção, uma vez eu posso parcelar isso aqui. Só que daí parcelando aqui em duas vezes já dá. Nossa, em duas vezes dá R$ 11 de juro e assim vai aumentando. Eu não quero isso. E daí aqui tem um método de pagamento, que é o cartão. Eu posso cadastrar o cartão aqui, eu tenho alguns cartão cadastrado aqui e eu posso adicionar outro cartão, tá? Já tá o cartão que eu quero aqui, vou pagar em uma vez para não ter juros. Clique em pagar.
Aí aqui aparece para mim digitar a senha. Vou digitar a minha senha que eu criei no 99Pay. E está dando processando pagamento. E pagamento recebido. Bom, não sei porque não deu cashback aqui agora. Às vezes entra um pouquinho mais tarde, mas antes de gravar esse vídeo aqui, eu paguei uma de R$ 91 e deu 91 centavos ali. Provavelmente vai entrar daqui a pouco mais cashback. Beleza?